dia, de tarde, oração de noite, de dia e de tarde, para ir a tanta, da tanta, vou passar um ano hoje. Ai, eu até esqueço essas coisas, que não é artista que sem jeito, né? Oração de dia, de noite, de tarde, todo o tempo. Quando ele foi tentado, Jesus foi tentado, adolescente. Sim. O diabo chegou lá para tentar ele. Jesus, você está 40 dias em jejum, você está com fome. Se você é filho de Deus, manda essas pedras agora transformar em pão. E gente, Jesus podia falar assim: que tipo de pão? Como é que chama o pão aqui? Como é que é? Cuca! Você quer cuca? É cuca que você quer que transforme essas pedras? Você quer o quê? Jesus ficou calado. Quando ele respondeu, com a pá. Com a palavra. Com a palavra. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda o quê? A galeria me ajuda. De toda. Jesus ensinou eu, você e tudo que para vencer Satanás há poder na sua palavra. Para você agora caminhar como sal, caminhar como luz, precisa de oração e paz. Vamos sair outra vez com o carro do papai. Vamos lá, está chovendo. Ligar, como é que ele faz assim? Para-brisa, né? Limpador de para-brisa. Graças a Deus, vocês me ajudaram aí. Vamos lá. E agora nós vamos falar. Para eu vencer neste mundo, para eu ser luz e sal, eu preciso de oração e palavra. Vamos lá. Oração e palavra. Cadê os universitários aí para me ajudar?
Daí a galerinha. Disse Jesus: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não em trevas. Como está a tua alma? Se esta noite foi a última noite da tua vida, onde repousará a tua alma? Aí ele quer nem saber. Quem chega aqui, não é aqui não. É você. Não é aqui não. Jesus, quando estava lá na cruz, do lado dele tinha um ladrão, do outro lado o outro. E ele lá. Aí um ladrão olhou e falou assim: Jesus, que é imitador, né? Lembra de mim quando entrar no teu reino? Jesus falou. O que que ele falou mesmo? Ainda? Essa equipe, essa equipe, essa e aquela levou mais 10 mil pontos, viu? Vocês estão em cima, não grita porque não pode gritar. Tá, o negócio tá bom. Estarás comigo no paraíso. O outro ladrãozinho do outro lado, o ladrãozão do seu tamanho dele, ficou empurradinho e ainda falou com você: dá licença, irmão. Vai ficar namorando de mim, não. Quem é meu? Quem é meu? Ele tá aí, ó, igual com nós aí, ó. E você tá falando aí, né? Sai fora. Escute. Jesus não disse assim: cala a boca, rapaz. Você pensa que eu não vi você? No tempo de Jesus era assim: não vou andar muito, tem uma máquina aí. O dinheiro era amarrado assim, um saquinho assim, e as pessoas amarravam as moedas na cintura. E quando a multidão estava lá, a tristeza gritando: Jesus, Nazareno, tá? O ladrãozinho só. Aceitar Jesus, nós somos orados por isso também.
a escolha. No mundo de treva, onde as pessoas satisfazem somente a sua carne, com droga, sexo desenfreado, desobediência, todas essas coisas, só Jesus é a luz verdadeira. E você que ainda não aceitou o Senhor deve fazer isso, aceitando, recebendo-o como seu Salvador.